Gostaria de apresentar a vocês aqui a mão de esquerda, o grande Léo Magalhães, o grande baixista, para quem não conhece, acho que muitos aqui já conhecem. Palmas para esse grande cara aqui, pessoal. Apresentar a banda hoje sem música, mas senão o pessoal nem dá para escutar nada. Atrás da gente aqui, o grande... Aqui o batera sempre é o maestro da banda. O cara que foi o ganhou de pegador aí, uma vez ou outra aí. Agora não tava ganhando nada. Ó, grande Pedro Reni, pessoal, palmas pra ele. Ao nosso lado direito aqui, grande professor de guitarra, toca de tudo com a sua Van Halen, Joe Satriani, Sylvie. Nosso, o criador aí da YouTube Live, Luciano Menezes. Essa próxima música fala sobre o Espírito Santo, pessoal. Pessoal,
Nas palmas, vamos lá. Vocês cantam demais, hein, pessoal? Muito obrigado pela força.